Boa tarde, pessoal do YouTube. Estou aqui hoje na festa magnética com imã aqui, ó, com esse imã aqui de 80 kg. E é isso aí, ó. Estamos aqui no Rio Mogi Guaçu, Porto Ferreira, aqui na ponte aí, ó. Essa linda ponte. Os achados que nós achou aqui foi isso aqui, ó. Pezinho de bicicleta, uma faca, uma colher, um grampo aí de linha de trem, ó. Resto de uma ferradura, há muitos anos aí dentro d'água. Essa chapinha aqui, essas velas de carro aqui, ó. Um canivete, outra chapa de ferro, essas latinhas aqui por cima aí que nós achamos do rio, tirando para limpar. Outra chapa aqui tirando os dentes do rio, um pedaço de ferradura. E meu sobrinho achou essa arma aqui, ó. Essa arma aqui, essa réplica de um revólver. É um revólver igualzinho. Igualzinho um revólver, idêntico. Tem até a bala aí, ó. Idêntico. É isso aí, pessoal. Dá aquele like, dá o like aí, se inscreva no canal. Um forte abraço para vocês.